Boa tarde para você. Nós estamos vendo agora imagens ao vivo da Praça Dermerval Barbosa Moreira, no centro de Nova Friburgo. A cidade, neste momento, está parada para fazer aí um minuto de silêncio em homenagem aos 894 mortos na tragédia do dia 12 de janeiro de 2011. 408 pessoas continuam desaparecidas. Centenas de pessoas reunidas em vários pontos da cidade nesse dia que faz aí um mês da tragédia que abalou a região serrana. E o RJ de hoje é especial. Nós vamos relembrar as imagens que marcaram o dia da maior tragédia nacional natural que o nosso país já viveu. Mas também vamos falar de solidariedade, de reconstrução. De fevereiro de 2011, um mês depois da catástrofe que marcou para sempre a região serrana, o RJ InterTV Primeira Edição já está no ar.